Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Nós queremos cumprimentar a todos, queridos, amados, amigos, irmãos, com a paz do Senhor Jesus. Você, onde estiver, que a boa mão do Senhor esteja sobre a sua vida e de toda a sua família, em nome de Jesus. Estamos dando início a mais uma edição do nosso pré-culto. O que é o pré-culto? Pré-culto, momento que antecede o culto da noite. Nós conversamos com o pastor, que no caso irá conduzir o culto da noite. Ele passa aqui e a gente bate um papo com o pastor, que já está aqui. O nosso outro querido pastor também está aqui para nos dar um apoio aqui. Mas primeiro eu queria perguntar a você se você já está inscrito no canal oficial da Igreja Cristã Maranata. Ainda não? Então se inscreva. Inscreva-se ali, aí embaixo onde você está assistindo, tem ali para você se inscrever. Do lado tem o sininho, ative o sininho. Quando você ativar, aparecerão três sininhos. Clique no sininho de todas para você receber todos os conteúdos que são gerados pela Igreja Cristã Maranata. São os cultos, as EBDs, programa anunciando o Evangelho Eterno, são os programas de segunda a sexta, né? Que nós temos na grade da programação do canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube. Temos os nossos cultos todos os dias, mas de segunda a sexta, quando você lembrar, tá chegando 9 horas, entre no canal oficial, porque todos os dias, de segunda a sexta, tem um programa especial para você e para toda a sua família. Amém? Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Aí você pode participar conosco também no pré-culto. Mande a sua mensagem, a sua saudação aí no chat. Você participa conosco. Tem gente aqui já participando. A Marta Alice Teodoro, desejando a paz do Senhor Jesus. O meu xará, o Elias Silva. A paz do Senhor, Elias. Um abraço. E a paz do Senhor também ao nosso querido pastor Edson Inhan, que está conosco aqui. Pastor Edson, a paz do Senhor Jesus, querido. A paz do Senhor, Elias Faé. A paz do Senhor a todos os irmãos. A paz do Senhor ao pastor que está aqui presente no pré-culto e que vai ser o pastor que vai ministrar o culto. Amém. E o nosso querido pastor é o pastor Antônio Carlos Oliveira. Pastor Antônio Carlos, a paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor Jesus, Elias e Edson Ian, e a paz do Senhor Jesus a todos aqueles que compartilham conosco desta reunião, desse pré-culto. Amém. Glória a Jesus. Pastor Edson, vamos começar aqui a conversar com o nosso querido pastor Antônio Carlos Oliveira. Vamos. Para mim é uma honra, uma alegria muito grande estar conversando aqui no ar, na Rádio Manaim, com o pastor Antônio Carlos Oliveira, porque eu e ele nós temos conversado bastante aí nos bastidores, né? O pastor, ele é engenheiro, vem dessa área de exatas, e eu também comecei nessa área de exatas, né? Eu fiz eletrotécnica na Escola Técnica Federal, há muitos anos atrás, mas nós dois viemos meio que para humanas ali, gostar de história, né? Parábola da Figueira. Sabia, pastor Antônio Carlos, que a Parábola da Figueira, mesmo antes de eu conhecer a Igreja Cristã Maranata, foi uma coisa que me fez gostar da Bíblia. Quando eu li a Parábola da Figueira, aquilo me chamou tanto a atenção que eu disse, isso aqui tem uma coisa diferente. Me veio ali uma vontade de ler a Bíblia, querer saber os mistérios. E muito tempo depois, né, um bom tempo depois, que eu fui conhecer mais sobre a Parábola da Figueira, e foi com o pastor nas aulas de Manaim. Então, vamos começar primeiro conversando sobre a sua profissão, né, engenheiro, como conheceu a obra, né? Porque isso aí o pastor deve ter falado para muitas pessoas aqui, alguns pré-cultos. Mas para mim é a primeira vez, né? Perfeitamente. Bom, eu conheci a obra de uma forma assim muito diferente, porque após vindo do mundo direto, cheguei a passar na Igreja Católica, mas saí e disse comigo mesmo que acreditava em Deus como um ser superior, mas ao alcançar certa idade, ainda solteiro, eu comecei a entender que tinha algo desconhecido para mim, não é? Não pensei em religião nisso, só pensei comigo que há algo que eu não conheço, tem uma verdade oculta que eu não conheço, porque como que tem pessoas de diversos tipos, uns sofrendo, outros
vivendo muito bem, uns ricos, outros pobres, outros doentes, tem algo que eu desconheço. Comecei a ler muito e, por final, resolvi ler a Bíblia. Me converti dentro da Bíblia sozinho. Olha só. Sozinho. E tive algumas experiências na própria palavra. Tive algumas experiências. O poder do sangue de Jesus, eu entendi. Sozinho. Olha. Sozinho, na palavra. E li a Bíblia toda. No final, quando eu cheguei nos dons espirituais, pastor Ian, nosso companheiro Elias e os irmãos que participam conosco, eu criei de todo o coração, mas pedi ao Senhor que eu não queria só ouvir dos outros, eu queria também ter a minha experiência. E na verdade, eu estava convertido, mas eu não tinha a mínima noção de reunir. Eu nunca passou na minha cabeça, até aquele momento, de que eu deveria ir a uma igreja. Nunca passou. Eu simplesmente nem sabia que tinha isso. Mas pensava sempre em continuar com a Bíblia e sozinho. Mas tive uma experiência exatamente no Manaim, que uma pessoa me levou lá. E tive uma experiência muito grande. No Manaim, depois de alguma circunstância, acabei chegando no final do culto e um pastor se dirigiu a mim e me perguntou se eu queria aceitar Jesus. E eu respondi para ele, falei, olha, eu já aceitei Jesus. Mas você quer aceitar aqui perante todo mundo? Perante as pessoas que estão aqui? Eu falei, quero. E na hora que ele orou por mim, eu caí num pranto. Olha só. Eu caí num pranto e o Senhor me visitou e eu tive uma visão exatamente neste momento. Mas essa visão só fui saber que tive 2 meses depois. Eu não tinha condições naquele momento de entender a visão. E a visão foi que vieram 2 anjos com um balde de prata, cada um, os dois segurando um balde de prata grande, e derramaram sobre mim. E a partir daí houve uma profecia e fui para a igreja Maranata da Praça 8 em Vitória, não é? E daí iniciou a minha vida na presença do Senhor e exatamente na igreja Maranata, sem sombra de dúvida, porque o Senhor me falou a respeito disso, o Senhor me mandou vir para aqui. Me disse a igreja, a mim mesmo, e que eu deveria vir aqui para a igreja Maranata. E quando eu pisei lá, no primeiro encontro, eu falei comigo mesmo, estou no melhor lugar do mundo. Não tem outro lugar melhor do que esse. Então essa foi minha experiência de conversão, né? O pastor já era engenheiro nesse período? Já estava formado engenheiro. O pastor comentou ali que era sozinho. Geralmente quem é de exatas se isola muito, né? Porque estuda muito, é muitos cálculos, né? E às vezes tem até dificuldade de se agrupar, como o próprio pastor comentou aqui, né? Mas a partir do momento que a gente conhece o Senhor e vem essa certeza, né? De que estou no melhor lugar que eu queria, essas coisas acabam, né? Porque a gente se sente tão bem no meio dos irmãos, no meio da igreja, o corpo, né? Que a gente chama, a igreja reunida, que é uma coisa, assim, muito, muito maravilhosa, né? A comunhão. Muito importante. E a sua família, pastor Antônio Carlos Oliveira? Eu era solteiro, né? Na época era solteiro. Aí eu li aquele verso bíblico, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. E fui pregar na minha casa, arrumei um problema de todo tamanho. Não é? Porque e já sabia consultar a palavra, aí perguntei ao Senhor se, olha, Senhor, eu falei lá para os meus familiares, eu em vez de bênção arrumei uma confusão com todo mundo. Aí o texto falou assim, filho do homem, farei com que a tua língua se pegue ao paladar e ficarás mudo.
Mas quando eu abrir a tua boca, tu falarás. Então eu entendi que sim, é ir de pregar o evangelho a toda criatura, mas dentro da direção do Senhor. Não é falar de... A partir daí que eu compreendi isso, quando eu tinha alguém para falar, eu orava antes. Eu tinha um preparo antes para falar com essa pessoa. Senhor, abre a porta para falar. Para não falar de qualquer maneira, que no caso da minha família não teve efeito. Quer dizer, pode até ter tido, mas naquele momento... O profeta não tem honra na própria casa, não na própria cidade, né? É mais difícil, né? Nem o senhor teve na própria casa, né? Nem tive, é verdade. Agora, com relação ao curso de engenharia, eu já atuava na engenharia e as coisas depois da conversão mudaram muito. A gente sabe que quem se converte se torna uma nova criatura no Senhor. A mente muda. E as coisas mudaram, o que eu sempre fui das exatas, mas passei a não ser mais. Né? Passei a me interessar pela história, comecei a estudar as profecias sobre a volta de Jesus e também me dediquei àquele momento em Israel, diga-se de passagem. Claro que eu sou um estudioso de Israel no que concerne as profecias, né? Claro, né? Na verdade, no fundo, é a volta do Senhor Jesus. Uhum. A gente se dedica à volta do Senhor Jesus, não é? Mas eu tive muitas contribuições. Por exemplo, a minha mestra foi a irmã Sara. Irmã Sara. Ela tem um conhecimento. As pessoas acham que eu tenho um conhecimento muito grande sobre Israel. Tenho algum, mas a irmã Sara tem muito. Tabernáculo, né? Tabernáculo. É especialista. É, mas tem um conhecimento muito grande sobre a volta de Jesus também, tá certo? Mas, na verdade, a partir daí, passei a ler mais, a vida mudou muito, não é? Não só na conversão, mas como pessoa também. Né? De forma que o Senhor concedeu uma bênção completa, inteira. Aí conheceu a esposa na igreja. Tem uma história interessante, não sei nem se eu já falei aqui. Mas eu não ouvi. Pode falar só, que eu não ouvi. Eu vim solteiro, fui ungido solteiro, ordenado solteiro. E estava na igreja da Toca com o pastor Jonas. O senhor lembra o ano, pastor? Da ordenação, mais ou menos. 1976. Uhum. Eu converti em 76. No ano seguinte, 77, 78, eu já estava ordenado. Estava na igreja, já toca com o pastor Jonas. Quem não conheceu, perdeu muito. E eu nunca vi um servo usado como aquele. Mas aí, eu estava solteiro, tive um sonho, e o pastor Jonas chegava para mim, no sonho, claro, né? Chegava até de jipe, naquele jipe antigo, né? É. Não o jipão de hoje, né? Aí... Jipe raiz. Jipe raiz. Aí ele chegou para mim e falou assim: Antônio Carlos, vou te levar onde está a sua escolhida. Olha, é um sonho. Aí alguém falava assim: ela tem o dobro da sua idade. E eu falava assim: pastor Jonas, não, para mim ele não teve o discernimento direito disso aí, né? Ele não teve o discernimento de sair direito. E ele me pediu para entrar no jipe, eu entrei. Ele foi para me mostrar que procedia essa pessoa, né? E eu fui para dizer que não procedia. Cheguei no lugar, chegamos no lugar, eu não vi a frente do lugar, eu já vi, nós estávamos entrando pela parte da lateral, tinha dois coqueiros, chegamos. Entramos pelo fundo, tinha cozinha no fundo, encontramos com a mãe da moça e o pastor Jonas ficou com ela e eu entrei num cômodo, depois entrei no outro, num quarto onde estava a tal moça, que não era mais velha do que eu, né? Mas eu disse para ela: eu vim aqui para você mesmo dizer ao pastor Jonas que não procede nada daquilo, não é nada daquilo que ele está pensando. E ela juntou as mãos, né, mão postas, dizendo assim:
Glória a Jesus. Estourando há 2 anos por isso. Mas... Isso foi o sonho, né? Isso foi o sonho. E agora a realidade, como a é que veio? A realidade foi o seguinte. Aí nós éramos em menor número, o presbitério discerniu, eu já estava ordenado, que Deus estava separando uma igreja para mim, que era uma igreja antiga na obra, que estava orando para um pastor. Olha só. E que era a igreja de Guarapari, que foi a minha primeira igreja. Quem era pastor lá era o pastor Jairo, me colocou no carro e fui com o pastor Jairo a um trabalho que ele estava abrindo em Jabaraí, que era um trabalho da igreja de Guarapari, que ele estava abrindo, estava na consagração, era uma casa locada, casa comum. É um lugar um pouquinho meio na roça, né? Aquele tipo assim. Quando eu cheguei lá, olhei pra casa, lá no fundo eu vi os dois coqueiros do sonho. Olha só. Fui caminhando, entrei na cozinha, entrei na sala e entrei no quarto onde eu falei com a moça. Aí eu tinha certeza que o senhor tinha me colocado lá. Né? Então o senhor mostrou em sonho, profeticamente, e depois eu entrei no lugar, o senhor mostrando que tinha separado aquela igreja para mim. Né? E coisa boa é quando o pastor sabe que ele está numa igreja onde o senhor o colocou, né? Então foi uma experiência gloriosa. Mas a esposa? A esposa, depois, eu vim pra obra noivo. É. Não foi pra frente de jeito nenhum. Acabou o noivado, depois conheci a minha atual esposa. Eu fui noivo 5 anos, não fui capaz de casar. Depois de convertido, com 8 meses, nós casamos. E foi assim. É a obra de Deus, né? A transformação completa da mente, do coração, né? De tudo, né? Quando não há dúvidas, né? A coisa já está tudo encaminhado, né? Mas, pastor, nós já estamos meio estourados aqui no tempo. Foi tão rápido, né? Tudo aquilo que é bom dura pouco. Hoje é o culto das senhoras. Só vamos ver qual é o texto. O texto está no segundo livro dos Reis, capítulo 4. Versos de 1 a 4. Então esse é o texto para o culto que vai começar às 20 horas. O pastor Antônio Carlos Oliveira vai ministrar o culto de hoje. É o culto das senhoras, mas é o culto para todos, né? Nós estamos encerrando aqui. A paz do Senhor a todos que estão nos ouvindo. Eu vou me despedir aqui, né, do pastor, do Elias Faé. Amém, pastor. Elias, dá continuidade. Amém. Pastor Antônio Carlos de Oliveira, um abraço ao senhor, receba o nosso carinho, o carinho dos irmãos também, que daqui a pouco, estarão também acompanhando o culto desta noite. Amém, também deixo meu abraço a todos, a paz do senhor aos irmãos. Amém, deixa eu mandar um abraço aqui para os irmãos participando, a Lena Nunes, Deus abençoe a nossa querida Rádio Manaim, Atravessando Fronteiras, nossa irmã Lena de Washington DC. O Estevão Garcia também, desejando a paz do Senhor Jesus a todos os irmãos lá de Rasa Búzios, no Rio de Janeiro. A Celeste Borel, nossa querida irmã, também sempre conosco na Rádio Manaim, hoje aqui conosco também, aqui no nosso pré-culto, desejando a paz do Senhor Jesus. Lembrando que após o culto nós teremos mais uma edição do Manaim News e depois, 21 horas, horário de Brasília, nós teremos hoje, quarta-feira, o programa de Pastor para Pastor. E nós desejamos a todos, queridos, amados, amigos, irmãos, a paz do Senhor Jesus.